hoje estamos num lugar que amamos e também cheio de roupas maravilhosas. Isso mesmo, estamos na Erin e Kids e vamos mostrar tudo para vocês, estrelinhas. Então, estrelinhas, não se esqueçam de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Beijos, tchau! Estrelinhas, aqui na Erin e Kids também tem roupa para meninos, para o irmão. Então corram, estrelinhas, que aqui é maravilhoso. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my eyes. Listening to our
A Ering Kids atende até qual faixa etária? A Ering Kids atende de 2 a 16 anos, tá? Algumas lojas trabalham com a linha verde, mas essa aqui especificamente a gente trabalha de 2 até 16 anos. Nossa! Interessante! Qual é a tendência desse verão? A tendência desse verão são os pastéis, né? Muita cor cítrica, né? Bem colorida, muito brilho, como as meninas gostam. E tudo bem alegre, muito floral, muita coisa fresca. As meninas gostam mais de acessórios ou roupas? As meninas gostam de tudo, né? De acessórios, de roupa. A roupa encanta elas, mas elas precisam do acessório também, né? Agora nos conta, quem fica mais fascinada? Os filhos ou as mães? Ah, eu acho que é as mães, gente. As mamães viram na Ering Kids. Mas os filhos amam, né? Porque é tudo conforto e é tudo muito lindo. Como os leitores podem entrar em contato com a Ering Kids? A Ering Kids pode entrar no site da Ering Kids mesmo, né? www.eringkids.com.br. Lá escolhe o modelo e você pode vir até a loja física também, né? A gente tem as redes sociais, o Ering Kids Shopping Campinas, Ering Kids Shopping Bandeiras, e fiquem à vontade para escolher. Que interessante! Muito obrigada pela entrevista! Estamos encantadas com essa loja, com vontade de levar tudo! Vamos levar tudo, meninas! Vamos lá, vamos pegar essa cola! Eba! Eba! Tchau. I wanna dance by the water neath the Mexican sky. Drink some margaritas by a string of blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Sociais, YouTube, Instagram, Facebook. Fica a dica das estrelas. Deixe seu like e compartilhe com seus amigos. Beijos, tchau!